largada aí, queimaram a largada. Não, volta, volta. Volta tudo, pô. Queimaram a largada. O fato é vocês não saírem correndo, velho. Calma aí. Eu tô rimando, velho. Eu vou ter que ficar olhando aí, mano. Punk, tem que arrumar alguma bandeira lá pra dar bandeirada pros caras. É. Uma bandeira lá. Aqui, velho. Quando ele chegar aqui, eles vão subir, vão trocar de amigos. Você não deixa os caras correr empurrando assim. Eu tenho que pegar o campeão que chega primeiro. Tá não, não, é ida e volta. Chegar lá com o trocado, tá ligado? De lugar. Revezamento. Revezar e chegar lá, e lá eu separo o campeão. Tá? Ah, então tá beleza. Punk, tenta pôr uma bandeira pra dar a bandeirada. Ei, você correu. Leve, Tite! É o seguinte, ó! Chega lá, as bonecas levantam e as princesas sentam!